está assim. Eu assim, nem tenho noção de como aconteceu. Tive um acidente e vim parar ao hospital. Tô. Já. Oi! Sim, eu vi-te com você à esquadra. Foi. Mas eu vi-te com você à esquadra. Opa, eu sei que a gasolina está cara, mas depois eu recompê-los. De lá me buscar, até já. Então, seu taxista! Não, onde é que você está? É o serviço táxi! É o serviço.
meu carro. Roubaram o meu carro. Ai, não pode ser. Estás a brincar com isto, não pode. Roubaram o carro. Ei, não pode ser. Roubaram o meu carro. Peraí, será que é aquele que está ali à frente? Já aumentei, já aumentei. Ih, caralho. Isto não é o meu carro. Passasse. Ih, caralho. E um Audi Zorro, mano, do aço. Tinha que deixar-se velho. Oi? Diga. Está a falar para mim? Sim, sim, cortei aí do meu chá. É um bom carro, é um bom carro. Ah, ok. Curta ali do meu, o meu também é um bom carro. Deixa eu ver. Sim, senhora. Abra aí o capão. Doutora. É, pá, sei lá, eu abri o capão disto. Só para ver. Não sei abrir o capão disto. Oi, taxista. Só vais dizer a quem? Taxista? Ok. Como é que sabe o senhor? Porque eu também sou taxista. Como é que é isso? Então o senhor sabe que eu sou taxista? Assim, só porque saí do carro? Claro. Sim, senhora. A sua farda é taxista. Ah, é? É, ah, sim, senhora, sim, senhora. Tá bem, tá bem. Pronto. Mas agora fala a sério, sabes quem é o carro? Quem? Este? Então, mas o carro dá para ir de burrão? Como é que é a situação? Oh, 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 oh! Se não anda? Sei lá de quem é o carro, pá. Não sei de quem é o carro. Este aqui? Pois. Estava ali parado. Oh, é meu! Mas olha, é olha que está da minha posse já. Tá? Então pronto, fica com ele. É meu! É? É teu? Olha, pá, fica a ver. Eu vou ver se a chave entra. Olha, entra mesmo. Olha, e não é que entra. Espeta, olha. Estava ali e não é que entra mesmo. Pode ficar para lá. Eu deixo de conduzir, vai, deixa de conduzir. Vai sair da frente ou vais querer ajuda, mano? Olha o motor do meu chasso velho. Olha o motor. Ei, mas onde é que anda o meu carro? O quê? Mas eu nunca. Eu comprei o meu Seat. Eu comprei o. Hã? Mas onde é que anda o meu Seat? Ah, sou puta, sou a puta do caralho. Tenho que pagar uma taxa, ok? E estas são grandes máquinas, estou a ver? O que é isto aqui? Apreendidos, deixa eu ir aqui aos apreendidos, o que é cá para lá? Aqui o Moceat Oas. Deixa eu ver aqui. É lá, puxa os bons trovão, precisa ter cuidado. Precisa ter cuidado com este. Ah, não tem que puxar atrás, ok. Mas onde é que é os apreendidos, pá? É que lá em cima. Ah não, é ali, então como é que eu vou para ali? Fica por aqui. Não disseste? Eu vou falar com o meu pai. É aqui que os aprendidos. Ok. Bem. Opa, tem que pôr o cinto. Bem, bora lá então. Deixa eu ver aqui a ammunição. Vê se está aqui o outro maluco. Bom, bora. Ui, anda vazia lá.
aqui os malandros todos, né? Epá, mas a cidade hoje está cheia. O que é que se passa aqui? Sempre para abrir. Oi, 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 oi. É lá. Calma, calma. Fiz muitos cavalos. Tem calma. Está trancadinho. Deixa eu ver se está aqui o. O homem lá, aqui nas ammunitions. Bem, quero comprar aqui uma arma, como é que é isto? Como é que isto funciona aqui? Uma armas aqui à venda? Não, isto não vende armas aqui. Então vou lá acima. Ah, pois está trancado, Zé. Então tu queres fazer o quê? Ai, agora partiu o vidro do meu carro. É pá, não acredito, pá. Ai, que ganda tão aí, mano. Agora partiu o vidro do meu carro. Ui. Bem, nem que andar aqui os gajos aqui da pesca. Aqui. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.